this could be the best thing. One more lie could be the worst. And all these thoughts are never resting. And you're not something I deserve. In my head there's only you now. This world falls on me. Quem vai nos guiar no nosso passeio aqui no Aquário Natal é o João, ele que é monitor e que vai falar o que, é que as pessoas vão encontrar vindo aqui visitar o Aquário Natal. Olha, quem vem ao Aquário Natal encontra peixe de água salgada, também peixe de água doce. É com pirarucu da Bacia Amazônica, tambaquis da Bacia Amazônica. Na água salgada temos mero, tubarões lixa, que é bem visto pelas pessoas, são até dóceis. Podemos tocar no tubarão lixa, é muito calminho, muito dócil. Cavalo marinho também temos, tartarugas marinhas também. Além do peixe palhaço, que é bem conhecido pelas crianças, peixe palhaço. Entre outras coisas, ao menos zoológico também, com jacaré do papo amarelo, com tartarugas, serpentes, macaco prego, bem queridos pelas pessoas. Os peixes todos, que é uma variedade imensa que tem aqui, que você pode vir apreciar, e como ele mesmo falou, tocar no tubarão, o pequenininho, que é o peixe palhaço, que é o Nemo, né? Enfim, de todos, o que é que chama mais atenção que as pessoas, porque está todo mundo acostumado a ver ou na televisão, ou ver em foto, e quando vê pessoalmente, todo mundo se espanta. Qual é que chama mais atenção? Poucas pessoas conhecem o tamanho real do pirarucu. Então, quando vem pirarucu, ficam admirados com o pirarucu. O próprio tubarão lixa, que pode crescer quase 4 metros, é bem dócil. O peixe palhaço em si, tartarugas marinhas, é bem procurado pelas pessoas também, sempre querida por todos. Pronto, agora aqui esse espaço que nós estamos é um anexo do aquário, que é um mini zoológico, né? Aqui a gente vai poder ter o jacaré. Jacarezinho do papo amarelo, serpentes, como também macaco prego também, iguanas, jabutis, todos na nossa fauna, aqui da redondeza, aqui são encontrados. É isso aí. Então, assim, é bem interessante, gente. Você, de repente, está de férias aí, está de folga, vem aqui ao Aquário Natal. Com certeza você vai fazer um passeio inesquecível para trazer as crianças. Enfim, vai ser bacana. O aquário funciona todos os dias? Como é que é? Funciona perfeitamente, todos os dias, segunda a segunda, 8 da manhã até 6 horas da tarde, tá bom? O aquário temos monitores que vão guiando as pessoas que vêm aqui, monitores que fazem biologia, nossa UFRN, na UNP. Então tá aí. Então tá feito o convite, uma super pedida para você que está de férias, para você que está viajando, está aqui em Natal, de repente, né? E não conhece o Aquário Natal, venha conhecer aqui na cidade de Extremóis, coladinho com o Natal. Então, no caminho das praias de Genipabu, você dá uma paradinha e vale a pena realmente vir conferir o mundo de atrações que tem por aqui da nossa fauna, que é fantástica.